Esse vídeo é um oferecimento de Savit Modelismo, móveis modulados e acessórios para bancada, o melhor do MDF para o seu hobby. Savit Modelismo, acessórios artesanais para loucos por miniaturas. Acesse o site. Factory Modelismo, ferramentas, acessórios e figuras impressas em 3D para o plástico modelismo, feita com as melhores impressoras do país. Conheçam as novas figuras feitas em 4K. Factory Modelismo. Acesse o site. Prime Hobby, revendedor oficial Amo by MIG, Drico Special Color e MS Publicações. Venha conhecer a linha de insumos, artigos para dioramas e tintas. Prime Hobby, a sua loja de insumos para plástico modelismo. Decalques Brasil, decalques especiais sobre encomenda. Revenda oficial FCM, decais para carros, aviões, militaria e muito mais. Trazendo para o Brasil a novidade dos decais 3D da Quinta Studios. Traga seu projeto para cá. Decalques Brasil, especialistas em viabilizar o seu hobby. Tom Colors, tintas e cores especiais para o plástico modelismo. Primers, cores especiais, sets completos, vernizes e tintas poliéster para aerógrafo. Cores especiais sob encomenda. Acesse o site Tom Color, colorindo o seu hobby. Link na descrição. Conheça o curso de plástico modelismo do professor Chiquito. Já são 14 anos de experiência lecionando plástico modelismo e treinando modelistas para competições. Mais de 300 modelistas já foram treinados pelo Chiquito. Centenas de prêmios conquistados com alunos. Aprenda plástico modelismo montando seus kits, sempre com aulas presenciais para a cidade de São Paulo ou aulas virtuais, sempre ao vivo, para todo o Brasil e para o mundo. Aprenda aviação, militaria, autos, navios e o que mais você quiser montar. Do básico ao avançado, aerografia, montagem de dioramas e figuras. Aulas com horário marcado. Mas atenção, as vagas são limitadas. Para mais informações, agenda e valores, entre em contato com o número ou e-mail que está na descrição do vídeo. Ah, e vale lembrar, todos os modelos desse comercial são modelos dos alunos do Chiquito. Venha ser um aluno do professor Bruno Chiquito. 14 anos lecionando o plástico modelismo. Essa live é um oferecimento dos padrinhos do blog do Chiquito. Seja você também um padrinho do blog do Chiquito e colabore com a manutenção do canal. Os padrinhos recebem muitas vantagens, como acesso a um grupo exclusivo de WhatsApp, workshop e aulas fechadas e exclusivas, materiais de apoio, conteúdos do blog como vídeos e podcast em primeira mão, acesso ao grupo de montagem do blog e descontos incríveis nas empresas patrocinadoras do blog. O padrinho também recebe acesso antecipado a promoções
e distribuição de brindes. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito e escolha uma campanha. Temos campanhas a partir de R$ 5,00. Link está na descrição do vídeo. Boa tarde, turma. E aí, vocês estão bom? Tudo bem com vocês? Nós estamos ouvindo aqui a trilha sonora oficial do Blog Chiquito. Esse canal aqui, ó. Vamos abaixar um pouquinho. Sejam todos muito bem-vindos à 17ª aula da quarta temporada aqui do curso ao vivo, gratuito, de plástico-modelismo do Blog do Chiquito. Estamos ao vivo aqui no YouTube, também ao vivo no Facebook. São agora 16 horas e 10 minutos. 23 graus, 50% de umidade na bancada. Já bom para a aerografia, hein? Ainda bem que vai rolar uns primer hoje. Estamos aqui dando continuidade à nossa saga de lives difundindo o plástico-modelismo para todo o Brasil, para o mundo. Sejam todos muito bem-vindos. Seja bem-vindo você também que está assistindo a gente aí gravado, maratonando as lives. Vocês estão bom, pessoal? Está vendo aqui bastante mensagem. Vamos começar a nossa live de hoje, tá? Lembrando sempre aí, agradecer o canal Quero Relaxar. Lembrando que a gente está aqui sempre a um oferecimento dos padrinhos do Blog Chiquito, o pessoal que mantém a chama do nosso projeto acesa. Já deixo aqui os meus profundos agradecimentos a todos os padrinhos do Blog Chiquito. Deixa eu tirar o banner aqui. Isso. Os padrinhos do Blog Chiquito. Pessoal que mantém a casinha aqui funcionando. Venha ser você também um padrinho aqui do Blog Chiquito. Você recebe um monte de vantagens, né? E uma delas é os workshops. Segunda-feira, conhecido como depois de amanhã, nós teremos aí a nossa parte 4 de aerografia. A aula está pronta. Vai ser o quarto módulo, bastante prático já, né? A gente está aí fazendo coisas bastante sofisticadas dentro da aerografia. A gente está explorando o potencial dessa ferramenta maravilhosa, essa ferramenta aqui a gente gosta bastante, tá? Então dá tempo de você participar ainda, dá tempo de você virar padrinho e participar desse workshop e ainda assistir os outros estão lá gravados, disponíveis para você, lá a gravação das outras aulas, tá? Em breve a gente vai reorganizar aí e refazer algumas das aulas aí para os novos padrinhos poderem fazer aula interagindo. Agora, segundo semestre, a gente retoma algumas matérias e cria as matérias novas. É a faculdade de plástico-modelismo do Blog Chiquito. Então, acesse o site aí que está na sua tela, está na descrição do vídeo também. Torne-se um padrinho do Blog Chiquito e ajude a gente aqui a mantermos funcionando, né? Os apoios a partir de
R$ 25, ainda participam do grupo de montagem do blog do Chiquito. A gente se reúne duas vezes por semana, às segundas e sextas-feiras, né? Segunda-feira agora a gente vai se reunir após o workshop, tá? Então essa segunda-feira é aberta para todos os padrinhos. Todos os padrinhos que participam do workshop estarão convidados a participar do grupo de montagem também. E na próxima sexta-feira, dia 9 de julho, o grupo também será aberto para todos os padrinhos, comemorando o 20º encontro do GMBC. Tá? Então, sempre que tivermos números cheios, redondos, assim, a gente vai abrir para todos os padrinhos, para todos os padrinhos experimentarem o GMBC e convidá-los a vir participar oficialmente do grupo. Nós estamos aqui também em oferecimento a Savit Modelismo, né? Especialistas aí em móveis planejados para bancadas, ferramentas em MDF e tudo mais. 10% de desconto para padrinho, a hora que você fechar o negócio, na hora que você estiver fazendo a tua bancadinha chupeta, você fala lá com o Marcelão, pede seu desconto de 10%. E estava vendo outra coisa aqui. Seus descontos de 10% aí viabiliza essa bancada nova aí que você sempre quis tirar do papel. savitmodelismo.com.br. Também com a gente a Factor Modelismo, o melhor da impressão 3D para plástico modelismo, figuras, ferramentas, coisas muito legais que Chique tu usa sempre, que toda live tem coisa da Factor rodando aqui. E os padrinhos estão com 15% de desconto lá na compra, tem cupomzinho para usar lá no site factormodelismo.com.br. Também com a gente, Prime Hobby, especialistas em insumos para plástico modelismo, está vindo remessa nova, tem coisa com dólar antigo lá ainda, eles são revendedores oficiais da Amo by MIG no Brasil, junto com a Amo do Brasil, então tem parceria aí. Tá para chegar coisa nova, tá para chegar coisa nova na Prime Hobby. E ainda padrinhos ganham de 5% a 15% de desconto. Só conversar com o Everton lá. Que mantém ainda um canal muito bacana aí, o Dioramas Poa. Vale a pena conferir. Sempre saem uns videozinhos bacanas lá no canal dele. Toda quinta-feira tem uma entrevista com algum plástico modelista bem legal. E você pode acessar o site aí, primehobby.com.br. Decalques Brasil aí com a gente também, viabilizando os decais para o seu projeto, decais sobre encomenda. Eles também são revendedores oficiais da FCM e também estão trazendo para o Brasil com exclusividade a linha da Quinta Studios, os decais 3D, que ó, maravilha, decal 3D. Em breve a gente vai fazer uso deles aqui nas lives do Blog Chiquito. E padrinhos tem desconto de 15% e vem novidade na Decalque Brasil. Aí fica de olho que vem coisa bacana aí nos decalquesbrasil.com.br. Não sei se eu posso falar ainda, então eu vou me manter aqui no direito de me reservar em silêncio, né? Meu direito constitucional. Tom Colors aqui com a gente também, a maior marca de tintas para plástico modelismo do Brasil, agora também com os extensos, né, com as máscaras pré-cortadas, coisa muito legal, que também em breve aí a gente vai fazer uso, vai fazer uns testes aqui no blog do Chiquito. Tá? Lembrando aí também, padrinhos tem 15% de desconto lá no site do Tom, para você comprar sua tintinha, comprar a sua máscara pronta, comprar seu primer, comprar seu verniz, é só acessar o site lá, tomcolors.com.br. A forma de você resgatar os seus descontos, você que é padrinho, está lá no mural do Apoia-se, também chegou por e-mail essa semana, então tem lá como você reclamar os seus descontos. Né? Também estamos aqui pelo curso de plástico modelismo do Blog Chiquito. Estamos há 14 anos ensinando plástico modelismo para a galera. Estamos no ano 15 de plástico modelismo. Sempre com aulas ao vivo, né? A gente abre aqui a janelinha para vocês. Em breve voltaremos aí com o atendimento presencial. Por enquanto, só na janelinha aqui, só no virtual. Tá? Informações aí,
quer mandar mensagem pro Chiquito, quer mandar coisa para aparecer na live de hoje ainda, ó. Falta coisa aqui, ó, aparecer na live de hoje. Ó. Ninguém mandou nada aqui, ó. Não tem nada para mostrar. Não vou mostrar nada. Ninguém mandou nada. Esse é o WhatsApp do Chiquito, 11991049259. Tá na descrição do vídeo. E também, lembrando, a gente tem aí um grupo aberto de plástico-modelismo, tá? Então, quem quiser participar de um grupo do WhatsApp aí, além do grupo fechado para padrinhos e tudo mais, a gente tem um grupo aberto aí. O pessoal entra e sai a hora que quiser, igual a casa da mãe Joana. Só mandar um oi aqui, né? A gente pede nome e sobrenome para salvar na agenda e já está apto a participar aqui do Blog Chiquito. Só para reclamar aqui que apareceu coisa para mostrar hoje. Não esquece de se inscrever no canal, já solta aquele like lá, aquele dedãozinho para cima aqui. Só você sabe dar no Chiquito. Né? Deixa seu like aí. Dá trabalho a gente estar aqui. Tá? E o seu like, o seu compartilhamento de vídeo, a sua inscrição no canal ajuda muito a gente manter o projeto funcionando aí. Em breve a gente vai ter novidades aí, já estamos produzindo uma série nova de vídeos, daqui a pouco entra para o ar, a gente avisa bonitinho, começa a sair ainda em julho, tá? Já temos aí os primeiros episódios prontos, os padrinhos já puderam ver os dois primeiros episódios, né? Então a gente está aí trabalhando duro para ajudar e inspirar vocês aí no plástico-modelismo. Também não esquece de seguir a gente lá no Estragão, @blogdochiquito. Estamos lá no Instagram também, estamos lá ao vivo duas vezes por semana, com nossas lives de segunda e a live de quinta, lá por volta de umas 10 horas, assim, né? Depende sempre do tamanho da pia de louça que o Chiquito tem que lavar de manhã cedo. Deixa eu ver se tem mais algum recado aqui. Até a rifa, tá, pessoal? A rifa tá acabando, essa semana a gente fecha ela, tá? Fechando ela, a gente já abre, tem ainda uns 8 ou 9 nomes, algo do jeito... Um pouco mais, talvez, tá? Essa semana aí, essa semana tava bem corrida, que eu tava preparando os vídeos e preparando a aula de segunda-feira também, não pude atualizar com a frequência que eu gostaria, mas essa semana circula aí nos grupos, tá? Quem quiser participar, vamos tentar fechar essa rifa essa semana. A gente já abre, alguém já passa o mês de julho aí com um aerógrafo GATT novinho aí, podendo escolher qual modelo de GATT vai querer. Tá? Lembrando que os lucros aqui desta rifa vão ser convertidos aí para ações beneméritas. Já falei, né? Mas aqui... O som é do canal Quero Relaxar, aqui do nosso amigo Luiz Eduardo Bárbaro. O canal dele é Bárbaro, né? Sempre acompanhando a gente aqui. Estamos na discoteca relaxante. Né? Nunca fui numa discoteca para relaxar. Né? Para falar a verdade, aos 36 anos, eu nunca fui numa discoteca. Né? Porque discoteca é coisa de velho, coisa lá dos anos 70. Né? Então, quando eu ia para balada, para rave, operou, para discoteca eu nunca fui. Vamos mandar um salve aqui para a galera que chegou. Né? Tinha um pessoal aqui cedo. Aí, ó, o dono da música, aí, ó, o cantor Luiz Eduardo Bárbaro, seja bem-vindo. Seja bem-vindo também, Igor Freitas. O Leonardo Schwartz está aí com a gente. O José Carlos Siqueira, seja bem-vindo. Cezinha, meu aluno, seja bem-vindo. Dando boa tarde aí para Chiquito e Chiquitetos. Parece o nome de orquestra. Ronaldo Alves aí. Moisés Souza Neto. Rogério Malva também lá do nosso querido GMBC. Giovanni Batiagalupo. Luiz Cláudio Pereira aí com a gente também. Deu uma passada ontem lá no GMBC, ficou quietinho. Pensa que eu não vi, tá? Eu vejo tudo, porque sou eu que autorizo a entrada, né? Então eu vejo tudo. Silvio César aqui com a gente. Boa tarde para todos os plasticistas do Brasil. Juliano Moreira aí com a gente também. Fabiano Varandas dando um salve diretamente de Portugal. Seja bem-vindo, meu amigo. Lembrando, amanhã, né, tem a nossa live parte 2 aí de eventos, né? A parte da treta.
parte do Sangue nos Olhos, né? Um evento, nosso evento mensal aí, que dá a possibilidade de você odiar a gente. Vai ter lá a segunda parte amanhã, nesse mesmo horário aqui, às 16 horas. Horário oficial da Chiquitolândia. Antônio Carlos Coelho desejando boa tarde, bom sábado a todos. O Anderson Luiz Rocha, meu amigo, também lá do GMBC, seja bem-vindo. Luiz Faria, meu amigo, seja bem-vindo. Marcos Amorim, Antônio Bueno Neto, meu amigo, também do GMBC. Uni Holland Compressores com a gente aqui. Boa tarde, meu amigo. Continuo sim, pode deixar. Já estava pensando em continuar mesmo. Agora que você mandou, eu vou ficar aqui até as 11 horas da noite. Cleiton Maia aí com a gente também, seja bem-vindo. Mário Silva. Mário Silva e sua Belina. Ou seu Uno, não sei, né? Não dá para ver a traseira. Anderson Batata aí com a gente também, seja bem-vindo. Baby Mendes Júnior, nosso chapa. Paulo Barsanti, também o nosso amigo de GMBC. O Marco, deve ser Marco Aurélio, né? Mas o nick dele ficou Marco Aurélio. Marco Aurélio, bonito esse nome, Marco Aurélio. Seja bem-vindo, Marco Aurélio. Adriano Saad também, grande modelista, amigo nosso, seja bem-vindo. Seja bem-vindo, Daniel Simões. Vinícius Schmidt, deixando boa tarde para todo mundo. João Melo de Moura aí, boa tarde, meu amigo. Grande modelista João Melo de Moura. Rafaelo Sanzio Ferreira, seja bem-vindo. Majestade, um nome novo esse aqui, Majestade. Seja bem-vindo, Majestade. Vossa Excelência. Professor Lúdico, chegando aqui, seja bem-vindo. Nem estava sabendo que tinha live restrita hoje, né? Faltou uma divulgação aí, hein? Podia ter assistido, hein? Seja bem-vindo, professor. Ah, que nada. A gente é humilde. Majestade falando de Goiânia, Goiás. Né? Agora, livres de Lázaro há uma semana. Marcos Anone aí, seja bem-vindo, Marcos. Nosso chapa, nosso parceiro. O CIA. CIA. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Marcelo Augusto também com a gente. Aí, ó. Revelou a época, ó. Eu nunca fui numa discoteca. Discoteca, meu pai ia na discoteca. Isso. O Varandas é o menos odiado do trio, então ele está bem, né? Ele é o mais simpático de todos. Já não posso dizer de mim e do Júlia. Savit Modeliza aí com a gente. Seja bem-vindo. Explicando aqui a origem do Uno. E Ronaldão, nosso amigo aí chegando aí, seja bem-vindo, Ronaldão. Deixa eu ver quem que me mandou coisa aqui, vamos ver. É só a gente solicitar que as coisas aparecem. Deixa eu ver que minha luz está me atrapalhando. Opa, vamos mostrar aqui. Deixa eu compartilhar aqui. Opa, já ganhei um super stick aqui. Muito obrigado, meu amigo. Agradecemos a ajuda e a compreensão de vocês. Vamos mostrar aqui o trabalho dos colegas. Vamos ver quem mandou aqui no zap do Chiquito. Ronaldão, nosso amigo, companheiro ali de GMBC, fez o jipinho dele na vinheta dele. Olha que legal ficou a vinheta, né? Graminha. Jipinho. Muito bom, hein? Muito bom. Não tinha visto. Jipinho é sempre um veículo legal, né? Fazer um jipinho. Eu gosto de fazer já. Jipinho, Kubelwagen, a gente sempre fala assim, vamos fazer mais um. Aí no final a gente acaba fazendo, acaba se divertindo pacas.
Só faltou uma coisa nesse jipinho aqui, né? Vamos pegar um ângulo bom, né? Eu sei, fiquei sabendo que vocês mandam as coisas aqui só para ouvir crítica, né? Fiquei sabendo disso. Faltou as marquinhas no vidro do limpador, né? Ou tem, eu não tô vendo. Não, não, o para-brisa tá limpinho, né? Para-brisa aqui do Sony Boy tá muito, tá limpinho. Faltou a sujeirinha, a marquinha do limpador, hein? Aí ia tá show de bola. Mas tá bom o seu trabalho, Ronaldo. Você tá mandando super bem, né? Né? E essa roda aqui levantada, o que que aconteceu aqui, hein? Vamos ver se as rodas estão no chão aqui, ó. É, estão no chão naquelas, né? Já tô treinando as habilidades de juiz. Né? Mas tá mandando muito bem, Ronaldo. Parabéns aí. Continua na luta aí, que você tá com a mão muito boa. Tá mandando bem nos seus kicks. De oraminha também, a basezinha dele ficou ótima. Parabéns. Graminha, né? Só uma dica também, né? Evita de usar grama de uma cor só, assim. Fica uma coisa assim, muito campo de futebol, né? Uma coisa assim, muito artificial, né? Dá uma temperadinha, põe umas ervas daninhas no meio, algumas coisas assim, dá uma quebrada nessa graminha aí. Olha, recebeu um negócio legal aqui, deixa eu ver. 126C2 do Villeneuve, recebi aqui, deixa eu pôr na tela que vocês não estão vendo. Olha só. Cara, sou louco para fazer uma Ferrari dessa. Nunca pingou uma barcona dessa na minha mão. Já tô dando as indiretas pros alunos de Fórmula 1. Ó. Sou louco para fazer uma dessa. Eu acho elas todas horríveis, mas eu adoro elas. Foi nesse aqui que o Villeneuve morreu? Tô perguntando, não tô afirmando. Foi arremessado para fora do carro? Foi numa Ferrari dessa, mas não sei se foi exatamente nessa. Legal, hein? Faltou acertar a cambagem da roda traseira aqui, hein? Tá meio desalinhadinho, hein? Esse carro aí vai andar igual carro de rádio controle. Também preciso alinhar um pouquinho mais aqui a asa traseira, hein? Mas tá show de bola, né? Um carro horrivelmente lindo. 1,24 Protar. A Fujimi faz esses carros também, né? Se eu não estou enganado. Muito bom, muito bom. Deixa eu ver aqui, o Guilherme Sorrente chegou. Boa tarde. Também o Daniel Visk chegando aí. Boa tarde, Daniel. João elogiando. Belíssimo trabalho da Fórmula 1. Vamos ver se alguém me manda mais alguma coisa aqui. Cezão mandou. Ah, o kit que a gente está fazendo junto nas nossas. Acredito, acredito. Protar, né? Kit de meio da época, né? Kit pré-Fórmula 1 da Tamiya, acho. Mas tá bom, o trabalho não tá ruim, não. A gente dá uns pitacos só porque a gente é chato, né? A gente é meio alma peluda. Cezinha fazendo o 109. Qual G é mesmo que a gente tá fazendo? G6, né?
Tô fazendo um junto. Postei foto do meu no Instagram lá também. Kit da Edward também, kit maravilhoso. Faltou casar aqui, ó. Uma faixa na outra aqui, ó. Mas eu tô ligado que essa pintura vai ter bastante reparo ainda, né? Estamos sabendo disso. Tô fazendo um também, vou mostrar para vocês. Mostra o meu aqui, senhor. Espera aí que eu preciso trocar. Esse é o meu. Estamos fazendo junto. Já estou fazendo tudo. Em breve sai mais um 109. Eu vou evitar que a mensagem do Luiz mostrar o exemplo do GPC, né? Eu vou evitar, tá, de me meter na competição, tá? Então eu vou me eximir de interferir na competição, mesmo porque tem outras pessoas aqui competindo também, aí todo mundo vai ficar pedindo para mostrar o link, né? Competição é coisa séria. Eu já fui juiz do GPC, né? Se eu não tô sendo, nos virtuais eu não tô sendo, então eu vou me manter isento da competição. Ah, porque senão mostra um link aqui, aí todo mundo vai querer mostrar link, todo mundo vai querer fazer lobby no blog do Chiquito, então eu não, na competição do GPC eu não vou me meter, mas participem lá, né? Tá rolando as inscrições, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa para mostrar. Participem lá, né? Vale a pena. Bom, não temos mais nada para mostrar. A gente vai começar com o MiG-21 na sequência, tá? Vou rodar uma vinheta aqui e a gente volta em definitivo. Essa live é um oferecimento dos padrinhos do blog do Chiquito. Seja você também um padrinho do blog do Chiquito e colabore com a manutenção do canal. Os padrinhos recebem muitas vantagens, como acesso a um grupo exclusivo de WhatsApp, workshop e aulas fechadas e exclusivas, materiais de apoio, conteúdos do blog como vídeos e podcast em primeira mão, acesso ao grupo de montagem do blog e descontos incríveis nas empresas patrocinadoras do blog. O padrinho também recebe acesso antecipado a promoções e distribuição de brindes. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito e escolha uma campanha. Temos campanhas a partir de R$ 5,00. Link está na descrição do vídeo. Baixar aqui a música da discoteca do Bárbaro. Faltou um Spitfire? Ah, é verdade, né? Você me mandou mais cedo, né? Vamos reparar esta injustiça. Cadê? Não vou cometer essa injustiça com ninguém. Deixa eu tirar essa daqui por enquanto. O cara me mandou super cedo. Tem que aparecer. Tá aí, ó. Tá andando ainda, né? Não tá.
brilhantona, ainda parece avião de museu, mas ainda falta bastante coisa, né? Então vai verniz, ainda vai um monte de coisa, né? Marco tá com a mão boa aqui também, né? É só a impressão que eu tive, mas pode ser por causa do brilho, é que tem muito pouco contraste nessa camuflagem, né? Camuflagem de RAF pulava um pouquinho mais, assim, né? Ainda mais que ela era hard, né? Ela era feita com gabarito. Mas eu não vou cravar nada, não, porque pode ser o verniz, né? Ele tá com verniz brilhante aqui para entrar decal, para entrar wash, né? Pode ser isso. Pode ser que a hora que fosquei, dá o blushing nas cores, as cores voltam pro lugar onde a gente espera que elas estejam, né? Mas esse brilho, por enquanto, tá me passando essa impressão. Mas o trabalho tá perfeito, a viagem impecável, alinhado, né? Basezinha da Savit aqui, ó, para o patrocinador ficar feliz. Rachadinha aqui na raiz da asa. Isso aí. Isso aí. Saudade de fazer um Spitfire também. Faz tempo que eu não faço nenhum. Teoria das cores. Excelente. A gente tenta. A gente tenta, às vezes a gente consegue. Agradeço aí, Luiz. Deixa eu botar o. Reparada a injustiça, podemos olhar nosso MiG-21, tá? Ixi, minha cadeira tá barulhenta hoje. Deixa eu travar ela faz menos barulho. Fiz algumas poucas coisas nele, tá? Entre uma live e outra, não é nada demais. Né? Agora há pouco estava lixando aqui, que tava a precisar lixar um pouquinho mais ainda, mas ficou aqui a ponte da cola, né? Não tinha lixado, tinha esquecido. Eu dei uma lavada nele, dei uma desengordurada nele, né? E para variar, perdi umas barbatanas, né? Caiu. O meu perdi, deve ter ido para o ralo, tá? Mas eu já fiz uma nova. Então daqui a pouco a gente cola, mas eu vou colar. Depois que a funileira está pronta, tá? Porque senão eu vou ficar perdendo elas cada vez mais, né? Cogitando a possibilidade até de fazer elas separadas e colar depois, né? Não é muito, não sei se vai prestar, porque vai ficar depois uma marquinha de cola, mas talvez eu aborte essas barbatanas muito finas e faça elas separadas e coloque depois, porque elas vão ficar caindo, né? Elas batem aqui no apoio. A gente vai ter que virar o avião e tudo mais, né? Ah, o Antônio complementando aqui a informação. Foi a Ferrari que matou o Gilles Villeneuve na Bélgica. É isso aí, né? Um acidente terrível aí, né? O cara foi jogado para fora. Eu acho que é o verniz também, né? Eu acho que ele tá muito brilhante, né? Tá refletindo muita luz, não tá ficando nada nele ali. Então, o excesso de reflexo dá uma diminuída no contraste mesmo, né? E não era um contraste forçado, né? Afinal, é uma camuflagem. A gente sempre fala que camuflagem é um negócio para derrubar contraste, não gerar contraste, né? Mas eu acho que vai melhorar também. Vamos esperar o verniz fosco, vamos ver o que acontece. Então, pessoal, aparentemente a funilaria aqui está quase pronta. Está quase pronta. Por que eu digo quase? Porque falta lixar esse pedacinho aqui, terminar de lixar, que eu vou fazer agora. E a gente só vai saber se está pronta de fato, assim, né? Zerada, a hora que a gente passar um primer de observação nas emendas. Ver se as emendas estão fechadas direitinho. Passou, fechou direitinho. A gente já pode tascar o primer dele e começar a pensar na pintura.
Eu não sei onde o Alex Ramos está, mas ele está desejando bom dia para nós. Então, bom dia para o Alex. Ah, ele corrigiu. Ufa! Ele podia estar nas Ilhas Fiji, né? No Havaí. No Havaí deve ser de dia ainda. Bem-vindo, Alex. E boa tarde também ao Daniel Leite, né? Sejam todos bem-vindos. Então, vamos lixar a criança aqui mais um pouquinho, mas daqui a pouco a gente já vai dar aquele primer nas emendas. Para fazer o teste de emenda dele aqui, tá? Aí a gente já tampa aqui o canopé. Eu tirei o assento, tá? Para ver que ele não estava colado, tirei ele de novo. Né? Tinham me cantado a bola, acho que foi o Zé Siqueira que me falou que o assento entrava com dificuldade, o dele não estava nem encaixando. No meu ele entrou justinho, assim, apertadinho, tem que dar uma forçadinha, mas entrou, tá? Tanto até que eu consegui tirar ele depois, tá? Mas é uma coisa, quem tá fazendo MiG-21 junto com o Chiquito, é bom ficar esperto, né? Na construção ali do assento, se você fizer ele meio desalinhadinho, pode ser que ele não entre mesmo. Então, eu já tava lixando aqui, enquanto tava rolando as vinhetas, eu já tava lixando ele aqui. Mesmo com a lixa arco aqui, ó, pessoal, a gente consegue fazer um movimento arredondado, tá? Para não deixar fazer os trilhos, né? E tá meio lag, né? Tô com lag aqui na conexão. O OBS tá com atraso, né? Tá pipocando aí para vocês também, não tá? Deixa eu ver se o OBS tá com algum problema. Conexões aqui aparentemente estão boas. Vamos fazer assim. Vou dar uma reiniciada na câmera aqui. Problemas do ao vivo, né, pessoal? Por isso que a gente está fazendo uns vídeos novos aí, que a gente não sofre com ao vivo. Deixa eu ver se eu estou com algum problema de conexão. Né? Aparentemente não, porque o YouTube está correndo bem. Vamos ver minha conexão como é que está. Ih, a conexão está ruim hoje. Estável embaixo, mas não tenho conexão suficiente para manter uma live, então é firula aqui. É, o upload também embaixo. E vivo, adoro o Platinum Delivery. Mas também dá para sustentar uma live, então é o OBS que está. Tá de firula, vamos ver. Vamos ver se o bicho volta. É, tá dando sinal de problema de conexão mesmo. Conectou. Vamos ver se volta melhor. E ainda tá legada. Tá ainda, mas tá com lag. E agora meu celular tem essa bicheira aqui que fala que o conector tá úmido. Vamos ver até onde a bateria aguenta.
Na hora de trocar de celular de novo. Essa vida de live dele acaba com os bichinhos, coitado. Agora o Chiquito tem que fazer outra rifa. Tô procurando minha lixinha pitiquinha, deixa eu ver se eu acho ela. Se ela não tá por aqui, não. Agora parece que ficou boa a internet. E aí, quem que tá na bancada hoje? Quem que tá aí nessa ensolarada tarde de sábado, né? Tem sol, né? Eu não sei, eu tô montando o pique desde as 8 horas da manhã. Não pus a cara pra fora. Não tá sol, não tem umidade, né? O negócio tá seco. Minha lixinha. Eu quero entrar aqui, ó. O João tá sempre na bancada, né? O João é a máquina de fazer kit. Vamos fazer os testes. Na unha aparentemente está bom, mas vou dar uma. Fazer um polimento aqui para fazer uma checagem a seco. Não tem umidade nenhuma, você estava no carregador até agora, filho. Ah, equipamento de merda. A bateria está despencando, não vou conseguir fazer live porque o celular está com charme. Só que eu carreguei ele antes, né? Tava com 100%, mas já está com 90%. A gente fazendo cabines. Junker 88 10 vezes, dá 1,72. Gosto muito de Junker. Tava querendo fazer um 48 novo, fiz há muito tempo atrás. Luiz saindo com Corsair F4U5. Aviãozão.
Não. Boa compra essa, hein? Só toma cuidado de trazer tinta, que às vezes eles dão uma embaçada para trazer tinta pro Brasil. Não faça pacotes muito grandes, tá? Como o AliExpress está trazendo as coisas direto, né? Eu acho que você não vai ter problema para trazer, não, tá? Mas fique esperto que importar tinta é crime federal, né? Você embarcar coisas inflamáveis sem autorizações precisas, né? Sem as devidas autorizações, é uma contravenção federal. Ninguém, não conheço ninguém que tenha sido preso isso daí, mas já vem muita gente perdendo a compra e muita gente sendo a chamada a se explicar na Receita Federal. Além de tomar a taxa depois, né? O Giovanni está fazendo MiG-21R. Vamos fazer aquela checagem visual. Passando a paninha aqui para não ter que lavar o kit de novo, perder mais uns cacarecos dele. Aqui eu tô com a impressão de que não ficou bom. Tô com a impressão que a hora que eu passar o primer ali, vai aparecer um monte de coisa. Tô com este pressentimento, sabe? Boa sorte. Depois conta pra gente aí. Que a gente vai lá buscar umas também. Flak Panzer 4, adoro Flak Panzer. Qual que você tá fazendo? Academy 35? No Apache também. Gosto de Apache também. Só coisa legal hoje, hein? Deve continuar o carro da Marrom, Alcione. Adriano continua com o 307 dele, né? Tomando cuidado para não ter pane elétrica, não. No Peugeot, né?
Sempre um risco. Dono de Peugeot sempre tem que ter um mecânico amigo de confiança. Aí, ó, majestade, estão pedindo para Vossa Excelência o nome da loja que você está comprando aí no AliExpress. Pode pôr aqui. Ixi, é isso que dá ganhar kit em rifa. Rifa boa é só do Chiquito, que dá gato. Dá coisa boa, dá alegria para as pessoas. Troquei para uma lixa mais fina, agora para dar o acabamento. Acho que agora ficou bom. A trupe do Rei Leão não ficou boa. Então vamos acabar com um Falcon 9 e um Sabre de Luz do Mestre Yoda. Só coisa legal, hein? Né? Marco Aurélio estava fazendo umas figurinhas do Rei Leão lá ontem no GMPC. Sabe, do Yoda é pequenininho, né? É menorzinho. É tipo... canivetinho de luz. Peixeirinho de luz. Começar bem, hein? Com Fleck Virulin. Bom kit esse. Molde antigo, né? Mas também não faz coisa ruim, né? Então vai se divertir bastante. Também não faz kit ruim, ela faz kit menos bom um do outro, assim, no português adequado. Aí, ó, dicas, estão cobrando $30, mas não em todas. O AliExpress também, agora eu vou dar uma dica para o AliExpress, né? O AliExpress, ele rola muito cupom de desconto. E tem até aplicativos de cupom aí para você ficar mendigando cupom no AliExpress. E mesmo o AliExpress sendo um lugar relativamente barato, né? Ele é cotado em dólar, né? Qualquer dólar de desconto que você ganhar é R$6 a menos na compra, né? Então fiquem de olho sempre nos cupons, nas promoções. O que é ruim do AliExpress é o site em si, né? E aquela tradução em português que eles fazem. Pelo amor de Deus, o site bugado, eu não consigo achar nada que eu quero naquele site. As coisas estão lá, eu não consigo achar. Quero gastar meu dinheiro lá, eu não consigo. A rifa, vamos ver se a gente dá um agitado. Faltam os números ainda. Essa semana eu passei bem ocupado produzindo vídeo
e produzindo a aula de segunda-feira, não pude dar atenção para a rifa. Essa semana agora a gente vai estar um pouquinho mais tranquilo, depois do workshop, aí lá pela terça-feira a gente dá um gás na rifa e ver se vende os números que estão faltando. Mas a gente já gasta nossa vida. Né? A gente já gasta. A gente adora gastar dinheiro. No AliExpress digita diorama. Não agora, né? Porque eu tô dando aula. Chiquito, para fazer o candy bem vermelho mesmo, qual vai quase um potinho inteiro daquele clear da Gons? Fazer candy com clear gasta bastante clear, tá? Então fica de olho nisso daí. Não, tem muita coisa boa no AliExpress. Tem muita coisa boa. Também estou feliz com o AliExpress. Eles podiam melhorar a busca, né? O site deles, né? Porque o cara faz um anúncio em chinês, o site traduz para o inglês e quando a gente abre vem para um português. Então fica um macarrão, você digita as coisas lá, você nunca acha as coisas que a gente quer. As árvores. Depois eu vejo. Não estou com nenhum diorama no horizonte por enquanto. Su-22 da Hobby Kits. Tá ruim? Peraí que tá. Tá difícil, Santo? AliExpress, né? A grande 25 de março do mundo. O mundo inteiro agora tem o prazer de comprar numa 25 de março. Tem. Só não vem corona na caixa, porque os outros viram que vem junto não deixa. A tradução... Ah, o site deles é bizarro. E aí, eu sei que a gente entende, né? A gente se vira no inglês, né? O xinguês ou portunês. A gente se vira no inglês, né? Eu, por exemplo, só faço pesquisa em inglês no AliExpress, né? Mas mesmo assim não funciona, porque o cara lá na China, ele lança o anúncio em chinês, né? Então assim, é um duplo problema de tradução. Então o cara lança o anúncio em chinês, o site converte para o inglês daquele jeito, né? Daquele jeito lá, né? Aquele jeito... tradutor automática três línguas da Texas Instruments dos anos 90, né? Aí quando você pesquisa em inglês, você pelo menos elimina um problema das traduções, né? Só que ainda tem o outro, né? Aí lasca o negócio, aí... Mas para quem não manja, que vai procurar as coisas em português, nossa, não acha nada. Completamente aleatória a busca.
Eu tenho um medo na minha vida, né? Não sei se eu já falei isso para vocês em live. Meu grande medo da minha vida é assim, China virando a maior potência do mundo, né? E não é se, mas é quando ela virar a maior potência do mundo. Talvez já seja. Eu tenho dois medos em relação a isso. Primeiro é acordar cedo de domingo para ir pedalar, enquanto eu estiver me arrumando, estiver assistindo ali o Globo Rural, e ter que assistir a cotação do poodle gordo, né? Pinter de corte. Tenho um pouco de medo disso, né? Ah, o YouTube não deixa pôr o link? Ah. Que pena. Não sou eu, porque eu não tenho restrição com isso, não. É o YouTube chatão mesmo. Pois manda por WhatsApp que eu repasso pra galera. O preço do quilo do morcego no mercado de Minas subiu 25% hoje. Já o labrador de exportação está sendo vendido a R$50. Tenho um pouco de medo disso. Meu outro medo é ter que aprender mandarim, né? Aí nós estamos lascados. Saiu algo? Como assim? A respeito de... É, não tem. Não estava aparecendo nenhum link de vocês aqui. É o YouTube chatão. Fechando os buraquinhos aqui, né? A gente já vai. Vou passar um primer, né? A gente vai passar com bastante cuidado, mas não custa nada dar uma protegidela no... Ah, o Majestade, ele tem dois YouTubes. Ah, entendi. Quebra na safra do dálmata faz os preços elevarem no mercado estrangeiro. Produtores de cães de corte reclamam entraves do governo. Thank you.
Será que no Globo Repórter do Japão passa os valores do golfinho gordo, golfinho de corte? Ah, depois eu dou uma olhada, Ronaldo. Fica frio. Ah, será que ele não vai meu celular não vai deixar fazer live hoje? Porque ele fala, aparece uma mensagem assim. O plug está sujo. Mas o plug não está sujo. Ele estava conectado no plug até 40 minutos atrás. E está acontecendo isso direto com esse celular. Galera. Estamos lá com 71% de bateria. E o celular não deixa carregar. Ah, tava pedalando, hein, safado? É tradição, né? Tarde, Zeca. Como resolver, né, Ronaldo? Eu não faço ideia. A bateria tá despencando aqui. Eu vou até. Vamos fazer assim: a gente desliga a luz dele. Eu consigo. Em algum lugar. Zoom, né? Esse aqui é o controle do branco. Sim, deixar. Consigo apagar a tela e ele continua funcionando. Aí a gente economiza um pouco da bateria. É, Samsung. Acabou a música relaxante? Vamos para outra. Não era para ter 3 horas de música relaxante essa daqui? Cadê as outras duas? Vamos tocar ele, né? Faz tempo que a gente não põe ele para tocar aqui. Ele está com saudade de aparecer. O saxofonista melancólico. Ah, o cara é polícia, hein? Parem de cometer crime que vocês estão sendo vigiados agora. Manda assim que eu repasso pra galera. Boa tarde, Rogério, seja bem-vindo. Cadê o saxofonista? Toca aí, cara. Saxofonista melancólico vai entristecer a nossa tarde. Kennedy depressivo, vai.
O saxofonista melancólico é um cara que comprou um kit e recebeu a cartinha da Receita pedindo para retirar acrescido da taxa mais a gorjeta do. O cara comprou um kit, comprou lá na Hans, esperou 40 dias para chegar no Brasil, faz um mês e meio que tá parado em Curitiba. Aí veio a cartinha da Receita. Ele toca essa música. É o que toca no carro, indo para a agência do Correio. Bom, deixa eu ver, eu já estou até com um primer aqui no meu AG8. Eu acho que é o primer do Paulo, é o PR Colors. O cara que tentou montar testers, ele não é um cara melancólico, ele é um cara raivoso, ele tá irado, assim, ele tá tocando dark metal no saxofone. É outra vibe tentar montar um tester. Essa é a palavra certa, porque acho que conseguir ninguém consegue, de fato. Aí, Marco, você sabe tocar saxofone? Ah, não fala que eu tô para comprar um kit lá na Hammond. Ô, Guilherme, seja bem-vindo. Fazendo F15 dele. O AliExpress, ele sempre foi um lugar legal para comprar, né? Desde que ele existiu. Eu compro do AliExpress desde quando ele chamava Alibaba. Ainda existe o Alibaba, né? O Alibaba é um site para importadores, né? A gente tinha a nossa importadora, a gente já fazia negócio no Alibaba. Depois eles fizeram o AliExpress, que era uma forma mais imediata, assim, era um e-commerce de exportação. Sempre funcionou bem, né? Sempre gostei do AliExpress. E agora eles gostaram de vender para brasileiro, né? Eles pegaram essa manha e eles estão vindo com voo direto para o Brasil, né? Eles compraram duas aeronaves. E essas aeronaves fazem acho que quatro voos cada uma por semana para o Brasil. E eles estão com um sistema próprio de entrega. Então não é mais o correio que está entregando. É um carretinho, pelo menos aqui em São Paulo, né? É um carretinho igual ao do Mercado Livre. É um cara diferente que vem entregar, não é mais o carteiro. E com isso, eles estão conseguindo passar muita coisa sem taxar. Abriu a porteira aí, né? Ixi, minha internet ficando ruim de novo. Não sei até quando. Não sei até quando essa porteira vai estar aberta. OBS, não ferra com nós, OBS. Aí, ó, tá legado pra chuchu. É a internet. Ai, vivo, como nós amamos você. Vou ver se secou. Pelo menos diminuiu o lag, vai.
Vamos lá, estou com o primer aqui no AG8. Não é o mesmo primer que a gente estava usando aula passada, mas é primer. É primer acrílico do bom, né? Então, eu vou passar aqui primeiro nos lugares onde rolou a funilaria mais pesada. Para testar como que ficou o silvio. É, aqui ficou bom. Aqui ficou bom. Deixa eu ver aqui que rolou uma lixada. Aqui ficou bom também. Aqui no. O aleirão ficou razoável. Dá para passar. Vamos ver as raízes de asa. A raiz de asa ficou perfeita. Vai aprender. Aprende saxofone. Se chegar a cartinha, você vai ter que tocar. Já acho um absurdo que a taxa dos coisas. Qual é a caixinha do carteiro, né? Pior que é inconstitucional, né? Caixinha do carteiro. É, o AliExpress tá bem rapidinho. Um cara. Uma pessoa próxima a mim fez uma compra do AliExpress, chegou em 6 dias, né? Seis dias. Luz e navegação com sprue transparente. Ah, a gente pode ensinar, se não, aqui no Instagram, né? Não sei se esse avião vai precisar, mas é facinho de fazer. Técnica de descascado. Aí eu vou deixar para fazer quando tiver uma militaria bacana, né? Ou uma coisa assim que dê para degradar bem assim a pintura. Não é o caso do MiG 21 tcheco. Ele é maltratado, mas nem tanto, tá? Lembrando assim, né? Apesar do lag da câmera, né? A gente está entrando aqui de lateral aqui, né? Para não formar o redemoinho e não formar casca de laranja na raiz da asa, né? Vocês já assistiram aulas teóricas de aerografia, né? Fundamentos de aerografia. Vocês sabem o que eu estou falando. Quem não assistiu ainda, procura lá. Eu organizei, a pedido de vocês, eu organizei as temporadas todas em playlist, tá? Então dá para achar agora a playlist certa, vocês não precisam mais ficar caçando os vídeos do Chiquito. Em breve a gente está refazendo todas essas. Tem uma marca no AliExpress, a Ustar Tools, similar à Tamiya. No início era baratinho, frete grátis. Agora tá com frete mais caro que a ferramenta. É, a Ustar, eu não vou dizer assim, similar à Tamiya, né? A Ustar não é uma marca nova, é uma marca que já tem um tempinho na China, né? E foi uma marca que sempre teve bastante coisa no AliExpress. É uma marca boa, já usei coisa deles assim, né? E de fato, quando era baratinho, né? Não sei se está baratinho ainda, mas quando era bem baratinho, valia muito a pena. Agora, se ficou caro, não sei se. Tem qualidade as ferramentas, não vou falar mal delas, não. As da Tamiya são melhores. Para descascar um F4 do Vietnã, só se você estiver fazendo aqueles muito ralado, né? Vietnã teve uns, né? O Vietnã teve uns Phantom, né? Os Wide Visual lá, uns aviões que ficaram muito tempo em operação na floresta, eles acabaram degradando muito e eles não faziam reparos com frequência lá na. Então, o Vietnã tem uns aviões fora da curva. Que dá para pesar um pouco mais no Éden. Mas toma cuidado que eles ficam feios, viu? Eles ficam feios, eles ficam exagerados, assim. Mesmo se você acerta a mão,
Mas aquele lá, aquela foto clássica, aquele piloto é até conhecido, mas eu não lembro o nome dele. O cara tá posando atrás, tá um Phantom todo ralado, todo estrupiado. Dá para fazer. Boa tarde, Fernando. Tá lá. Já, ó, Alex, já tem primeira temporada. Entra no canal do. Na página do canal aqui no YouTube, tá? Você vai estar separado as playlists e tem uma playlist que chama Primeira Temporada Teórica. São 21 aulas teóricas que eu dei lá no começo da pandemia. Ou aguenta o facho aí, segura o bumbumzinho na cadeira, que eu estou refazendo as aulas teóricas, gravando, Full HD, bonitinho, tá? Então, em breve elas vão vir aí já com qualidade boa. Tá? Mas tá lá, o produto, o material já tá lá, já tem para onde recorrer. Produtos da Despaia, sei lá como fala isso, eu já ouvi falar, mas eu nunca tinha fazer nada. Não, não tem problema não, majestade. A gente está aqui... Quartas e sábados, quartas 19 horas, sábados às 16 horas. Também estamos no Instagram duas vezes por semana, arroba blog do Chiquito, segundas e quintas-feiras. As lives do Instagram não tem um horário fixo. É na parte da manhã, assim, lá pelas 10, 10h20, 10h30, às vezes um pouquinho mais cedo, um pouquinho. É dia de manhã. Fica gravado lá no IGTV também. Tá? Então. É depois que o Chiquito lava a louça, limpa a areia do gato, né? A gente tem uma vida além dos kits, infelizmente. Deixa eu dar uma fechadela melhor aqui. Isso. Eu não conheço esta marca. É, aqui ficou bom também. Talvez aqui na frente merecesse um, mas eu não vou fazer, vou deixar assim. A aula de aerografia da segunda temporada foi muito boa. Em breve tem novas aí. Os padrinhos estão recebendo umas aulas bem boas de aerografia. Acho que tu já gravou sua chave Pix? Já, tenho mais de uma, inclusive, né? Eu acho que tem aí na descrição, inclusive, uma chave Pix aí, se você quiser liberar uns trocados para a feira de amanhã, a gente aceita. É, a funilária aqui ficou boa. Tá batendo, né? Tá batendo nas pessicas aqui. Ficou razoável, né? Vamos tentar dar zoom aqui, ó. Enquanto a câmera. Precisaria melhorar um pouquinho mais, ó. Tem um buraquinho aqui. Aqui no freio ficou bom. Deixa eu ver desse lado aqui. Né? A gente usa o primer para nivelador, tá?
Porque o primer homogeneiza as cores e tira o brilho, tá? Então, a gente consegue ver o resultado, como tá a funilaria, né? Então, aqui, por exemplo, rolou uma lixa mais pesada, a gente vem aqui. Então, por isso que a gente usa o primer como checagem. Aqui precisa lixar um pouquinho mais. Então, identificamos dois lugares que precisam de uma atenção a mais. Aqui na frente e aqui atrás. E a parte de cima ficou tudo bom. Para rifa, o da rifa é esse aqui, ó. Cadê? blogdochiquito@gmail.com é o pix da rifa. Mas eu só vou mexer na cartela segunda-feira agora, tá? Se quiser segurar um pouquinho, Marco, tá? Não vou mexer nela mais esse fim de semana, não. Ela tá aqui bonitinha. Também estou pensando, viu, Adriano? Mas eu já identifiquei, ele é exatamente o mesmo aerógrafo que um Sajima, por exemplo, só que com um acabamento melhor. Mas a arquitetura é exatamente a mesma. Exatamente a mesma. Tá? Então, eu estou até um pouco relutante de pegar, porque ele sai um pouquinho caro, não muito caro, né? Mas ele está saindo uns R$ 350 para trazer um. E se ele for igual a um Sajima, é muito caro R$ 350 nele, né? Só porque ele é bonitinho, pretinho, com um acabamento melhor. Mas a arquitetura é exatamente a mesma, né? Então, acho que vai ser uma opção interessante, mas acho que ele tem que baixar um pouquinho do preço. Sobrar uma graninha e de repente, a gente traz um também para teste, né? Porque virou uma opção, né? E eu já dei minha opinião aqui a respeito de aerógrafos chineses, né? Não acho que seja o fim da picada usar eles. Acho que é super, super normal usar aerógrafos chineses, não vejo problema nenhum, né? Principalmente se a gente paga o valor certo dele, né? Então, peças, componentes melhorados vai depender de quanto que você confia no mercado produtor chinês. Eu acho que mesmo se ele não tiver peça nenhuma refinada, for exatamente um aerógrafo daquele que a gente está acostumado, só que bonito, mas bem acabado, ele mesmo assim valeria a pena se ele tivesse num preço um pouquinho mais baixo, né? Porque ele é o dobro do preço, né? Tem aerógrafo hoje no AliExpress por R$ 30. R$ 30. Já procurei lá. Achei, né? Minha versão é legal também, Majestade. Vou mostrar para você, se você que é novo aqui. Minha versão é do Corinthians. Eslovaca. Bonita. Aqui acho que eu vou fazer com bonder e com a bonder fininha. Cadê a bonder fininha? Tá aqui, a 725. Então, meu medo é esse. E se ele for exatamente igual aos outros, exatamente igual aos outros, ele vai ser um equipamento usável, né? Tem alguns que não são, tá? O da China, que são muito vagabundos. O fabricante da China, não sei se tem vários, tá? Mas lá em 2011, eu conversei com um deles, na época que a gente tinha importadora. O mesmo fabricante, ele fabricava em vários níveis de qualidade. Então, ele tinha vários preços e alterava a qualidade. Tinha um que ele vendia por quilo. Custava
Custava 15 dólares o quilo de aerógrafo. O quilo de aerógrafo dava mais ou menos 5 ou 6 aerógrafos. O cara vende aerógrafo por quilo, a qualidade mais baixa dele. Aí ele tinha uma qualidade mais top, assim, fera, que ele dava um acabamento melhor, no padrão chinês dele, né? Que ele cobrava, se não me engano, era 8 dólares por peça. Isso 2011, 10 anos atrás. Se for um aerógrafo chinês, por mais que sejam essas peças mais bem acabadas, né, com o valor dele, você já quase compra um Elaga desses novos, né? Eu acho que compensa mais. Né? Um Gatti aí está R$ 480, e é um aerógrafo que não tem sinão nenhum, né? Talvez para nós, Adriana, que coleciona aerógrafo, talvez ele esteja interessante mesmo, mas eu tenho um pouco de receio, assim. Eu estou esperando alguém ser mais corajoso do que eu, pôr a mão nele e ver e dar opinião, né? Igual eu fiz com o Elaga. O Elaga lançou os aerógrafos novos, né? Os dois que eu tenho aqui. Fiquei quieto, não me pronunciei. Aí esperei uns caras bons porem a mão e falar bem. Aí teve um ilustrador amigo meu que gostou, teve uns outros modelistas que falaram bem. Falei, ah, então há alguma coisa interessante nessa aerógrafa. Aí eu fui lá, criei coragem, né? Então esse aerógrafo chinês aí também, o Black Frame, né? Sabe por que eu desconfio também, Adriano? Porque se você procurar direitinho, você acha vários além do Black Frame. Você acha outros iguaizinhos. Com outros nomes, né? Isso é um indício péssimo quando se trata de China, né? Isso é indício de que é um cara fabricando e um monte de cara empacotando para Brasil, né? Kit mini compressor, mais aerógrafo, acessórios do aerógrafo, estilo Estela, da marca Camon. É uma marca, inclusive é uma marca que tem um igualzinho Black Frame, essa Camon, né? Está R$ 200 hoje. E o da Nazedal, né, que é o que faz o Black Frame, 230. Tá? Tá um bom preço, tá? Era um chinês, né? A gente sabe o que esperar deles, né? Eles são muito bons, principalmente se a gente pagar barato neles, né? Eles começam a piorar um pouco se eles começarem a ficar caro, tá? A dica para comprar aerógrafo chinês é sempre compra os modelos mais simples. Os mais simples, né? Eles rebuscados, com válvula, com firula, com não sei o quê, com regulagem. Esses são péssimos. Esses aí dão muito problema, tá? O Simprão, duplação, Simprão, né? Gravidade, 03. Esses daí tem gente que usa desses a vida inteira e não vê problema, não reclama, o bichão trabalha bem, né? Então, você tem que pensar simples no chinês. Essa é uma dica. O compressor dá um pouquinho mais de trabalho, mas ainda assim elenca uma boa alternativa para quem está começando, tá? Para pegar a primeira vez no aerógrafo, sentir a brincadeira aí, tá? Mas logo, logo você vai perceber a limitação dele. Logo você vai perceber que ele tá te atrapalhando, né? Não, é tudo bem, né, Adriano? Você é um cara versado, né? Você tem direito de não gostar do Gatti. E, inclusive, é um motivo justo de não gostar do Gatti, né? Mas não dá para comparar um funcionamento de um Gatti com um funcionamento de um chinês, por exemplo. Fato é que eu nunca vi ninguém voltar. Esse é um grande indício. Tarde, Kim, seja bem-vindo. Diner, não conheço essa marca, Diner. É China também? Né? Não sei, não conheço. Tinha uma marca francesa antiga, mas não era esse nome, né?
Ah, saxofonista melancólico. Nós te amamos. Nós sentimos sua dor na música. Se serve de alento para você, Ronaldo. Tem esse esquema na China, né? Então, lá em 2011, era um fabricante só, e o cara vendia e o cara colocava a marca que você quisesse, né? Então, ele vendia lá aquele 8 dólares a peça. Se você quisesse com embalagem, né? Você pagava lá os custos da embalagem. Se você quisesse o acréscimo da sua marca, né? O cara fazia lá e passava de 8 para 10 dólares por peça. Sarjima é uma marca boa, né? Sarjima, eles têm um carinho, eles compram a Europa da China e dão uma tratada nele, né? Dá uma diferença no aerógrafo, sim, tá? Principalmente se for o B61. O B60 não vale a pena, porque entra nessa categoria de eles querem copiar o Custom Micron, querem ter válvula, querem ter regulagem com escala, querem sair, não, nada funciona, aquilo lá só dá problema, assim, né? Quanto mais rosca tiver um aeróbico chinês, é mais lugar para vazar ar, né? Então, você tem que pensar simples, você tem que ir reduzindo, assim, você tem que ir para o simples chinês, porque aí tem chance de funcionar melhor. Rosca em aeróbico chinês tem a função de vazar ar, essa é a função número um delas. Puta, esse lugar era perfeito para minha lixa elétrica que não está funcionando. Eu esqueci de arrumar ela. Ai, Chiquito. Deixa eu pegar minha. Eu vou pegar duas pilhas lá. Vou deixar rolando uma vinheta aí. Pegar minhas pilhas aqui, ver se a minha lixa eletrônica funciona. A gente já volta aí, pessoal. Esse vídeo é um oferecimento de Savitch Modelismo. Móveis modulados e acessórios para bancada. O melhor do MDF para o seu hobby. Savitch Modelismo. Acessórios artesanais para loucos por miniaturas. Acesse o site. Factory Modelismo. Ferramentas. Acessórios. E figuras impressas em 3D para o Plástico Modelismo. Feita com as melhores impressoras do país. Conheçam as novas figuras feitas em 4K. Factory Modelismo. Acesse o site. Prime Hobby. Revendedor oficial Amo by MIG, Drico Special Color e MS Publicações. Venha conhecer a linha de insumos, artigos para dioramas e tintas. Prime Hobby, a sua loja de insumos para plástico-modelismo. Decalques Brasil, decalques especiais sobre encomenda. Revenda oficial FCM. Decais para carros, aviões, militaria e muito mais. Trazendo para o Brasil a novidade dos decais 3D da Kink Studios. Traga seu projeto para cá. Decalques Brasil. Especialistas em viabilizar o seu hobby.
Tone Colors, tintas e cores especiais para o plastimodelismo. Primers, cores especiais, sets completos, vernizes e tintas poliéster para aerógrafo. Cores especiais sob encomenda. Acesse o site Tone Colors, colorindo o seu hobby. Link na descrição. Chiquito e o saxofonista estão de volta. A minha lixa está funcionando, mas ela só funciona quando eu aperto o bumbumzinho dela. É o próprio. Mas ela está funcionando. Vou pegar as pilhas para ela. Outra coisa que voltou a funcionar também foi meu celular. Não admito que vocês chamem minha lixa de escova de dente, tá? Porque ela não é. É uma lixa elétrica. Funciona? Olha teus colegas aí, majestade, atrapalhando minha live. O pessoal adora ocorrências durante a live. Quando a gente compra o Mr. Polish da Gunze, que é uma disso daqui vermelhinha, eu já tive uma minha, só que estragou, joguei fora. Vem um adesivo bem grande assim. Isso não é uma escova de dente. Não use para tal. Vem em inglês, vem escrito isso. Eu vou até trocar a cabecinha dela aqui para vocês verem. Tá? Essa aqui minha não, essa aqui minha é uma escova de dente mesmo. Eu comprei no Mercado Livre, não tem mais esse modelo baratinho. A mais barata que a gente acha hoje em dia é uma da Oral-B, acho, se não me engano, né? Custa uns R$60. Isso aqui custava 15 contos, 20 contos, isso aqui era mega baratinho, né? Por isso que não durou nem 10 anos, né? E elas são orbitais, né? Elas não dão a volta, elas só vai e vem. Então isso aqui era de fato uma escova de dente que eu transformei numa lixadeira exatamente igual o da Gunze, né? A Gunze quer enganar a gente falando que não é uma escova de dente, mas a gente sabe muito bem que é uma escova de dente. Eu vou fazer uma cabeça nova para mim. Então eu vou pegar aqui um pedacinho de fita dupla face. Não, tem uma mais baratinha que eu vi o preço esses dias, Alex. Procura uma que tem aí custando uns R$70, tá? Toma cuidado que tem que ser essas redondinhas, né? Tem umas que são todas estrambólicas, assim, né? Essas daí não servem muito para nós. Essa daqui era massa, essa daqui que vinha da China, né? Custava 15 conto. Mas não tem mais. Comprava no Mercado Livre. Lixo eu até tenho.
até tem as da Gunza ainda, tem umas cartelas aqui, né? Mas eu já estou fazendo uma nova aqui para vocês verem. Então a gente pega essa fitinha dupla face aqui, né? Arredondinha. Vamos pegar uma folhinha de lixa. Tem que ser lixa para polimento, tá? 360 tá um bom tamanho. Bom, se você pagar 150 no Daural B, Alex, hoje tá mais barato do que trazer a Mr. Polish da Gunzo. Tá? Então, de repente, ainda é um negócio, eu acho meio caro, assim, né? Mas é uma função até que nobre, assim, né? Eu sempre usei. Cortando aqui, ela vai ficando redondinha. Pronto. Temos a nossa... Os caras não brincam com... Os caras não montam um kit, não assistem um blog de chiquito, né? Senão eles te entenderiam. A pilha custa 100. Eu vi por 70 uma Daural B esses dias. Eu já achei caro. Eu tô segurando a minha assim de forma esquisita, porque eu preciso apertar o bombonzinho dela, que agora ela pegou. Para esses lugares desagradáveis de entrar com lixa, elas resolvem bem. Tá? Toma cuidado para não pôr lixa muito grossa, tá? Porque os cabeçotes não aguentam, né? Eles não são pensados para trabalhar com muita resistência. Então, você vai colocar uma lixa 200 aqui para planear as coisas, vai arriar o cabeçote, tá? Então, isso aqui é para polimento mesmo, quando você está usando essas lixinhas finas para fazer arremate de funilaria, né? E também, se for limpar o kit inteiro com elas não são muito eficientes, tá? Alguns e tem uma outra que vai e vem, né? Ela é pivosada, assim, vamos dizer assim, me fugiu o nome, ela vai e vem, ela vai. Eu tenho ela aqui, mas eu tô sem as pilhas dela. Mas aquela eu não gostei. Aquela lá achei muito pouco usual, assim, muito, muito. A orbital é legal. A orbital é legal, inclusive, para polimento, né? Deixar as coisas bem lisinhas, botar uma lixa mais fina aqui, né? Essa daqui eu gosto. A outra da Gunza aqui tá encalhando. Agora, a Proxon tem uma que vibra, mas ela é bem cara. Ela está custando acho que uns 350 dólares. Já tem várias pontas, tem ponta triangular, ponta redonda, né? Aquilo lá é show de bola. Já tive o prazer de usar uma daquela, mas aquela é bem cara, né? 300 dólares hoje. Um salário mínimo, praticamente. Mais até, né? Desliga. Quebrou a chavinha dela. Eu fiz uma ligação direta. Toda vez que dá contato na pilha, ela liga.
De vez em quando, toma um susto com ela. Deixei ela com pilha uma vez, deixei ela assim em pé na bancada. Aí, com o peso dela, uma hora ela ligou assim, ó. À meia-noite, ela começou a vibrar aqui na bancada. Satanás. Como ela trabalha bem, ó. Todo esse suquinho que sai dela é produto da lixa. Desliga. Todo esse suquinho aqui que sai é a lixa trabalhando, né? É a lixa. Aqui ficou bom, tá? Mas vocês vêm me usando pouco isso daqui, por quê? Porque não é para todos os momentos que ela é a ferramenta mais eficaz, tá? Mas eu acho interessante, sim. Quebra uns galhos de vez em quando, né? Não é macaco gordo, mas quebra o galho de muita gente. Deixa eu dar uma limpadinha aqui na poeirinha. Né? Teria que lavar o kit de novo, né? Mas a preguiça, né? A preguiça de tomar banho no frio. Aí depois descasca, vai falar mal da tinta. Ah, a tinta aqui, o primer tá marrom. Vamos ver no tirateima. Tem um micro buraquinho ali, mas aquele buraquinho eu vou deixar, né? Batendo só um arzinho aqui pra secar. Né? Mas aparentemente nivelou. Ah, mas eu tô vendo a linha, mas em nenhum momento eu tampei a linha, né? Que eu só tava tirando um degrau, a peça tava desnivelada em um tamanho em relação ao outro. Então eu só tava nivelando os dois lados. Aqui já tinha. O outro lado eu tinha conseguido antes, né? Acho que a funilaria tá boa, né? Acho que a funilaria. Funilaria. Daria para arrumar algumas coisinhas, mas também não sei se vale a pena a gente perder tanto tempo assim. Né? Então, Alex, eu não sei se você estava aí no dia em que discutimos isso. Eu gosto de fazer flap abaixado, né? O problema é que tem pouquíssimas fotos, pouquíssimas, assim, no walk around tinha uma foto do MiG 21 no pátio com o flap baixado. Eu fui pesquisar isso daí, tá? Então eu não sei porquê, não sei exatamente qual que é o sistema do MiG 21, mas ele parou no pátio, flap recolhe, tá? Não chutei isso daí, a gente pesquisou, a gente abriu o livro aqui junto, a gente viu todas as fotos, né? Todas as fotos do avião parado no pátio, parado taxiando, parado em hangar, todas as fotos o flap estava recolhido, tá? E o próprio kit não dá a opção de baixar os flaps, teria que entrar no serrote e tudo mais, né? Então já é um indício, né? Ele dá os freios abertos, freio aberto a gente achou, né? Mas o flap a gente achou, acho que tem uma foto só no walk around, um avião que está em manutenção, que o flap está baixado, tá? Então isso daí aceito sua opinião, só que a gente foi pela referência. A gente não foi por vontade, não. A gente foi dar pesquisa dela aqui, né? A gente temos o nosso. Walk Around. Inclusive a ilustração da capa,
flap está recolhido. Né? Vamos pegar aqui uma foto. Aqui, ó, MiG-21 no pátio, flap recolhido. Não sei exatamente por quê. Talvez, lendo aqui o walk around, eu não li o walk around inteiro, eu li só os inactions dele. O walk around a gente vai... O walk around é meio chato de ler. O walk around é bem chato. O inaction eu adoro. Eu leio um inaction por semana, mas o walk around eu acho chato. Talvez, se a gente ler ele aqui, né, a gente descubra por quê que os flaps estão sempre recolhidos com o avião no chão. Mas está sempre recolhido. Nunca está aberto. Vai, Machine Head, já que você chegou agora, paga o tributo. Por que que MiG-21 parado no pátio recolhe o flap? Eu tô ligado que você sabe e você não tá querendo dizer pra gente. Você não acha ele flap aberto no... Bom, se a funilaria tá ok, só nos resta da primer, né? Primer já tá aqui. Eu vou dar só uma afinadinha no primer, só um cheirinho de thinner a mais, tô achando ele um pouquinho grosso. E vou aplicar uma camadinha fina nele. De novo, que a gente vai fazer uma pequena nuvem. Deixa eu fechar meu cenário aqui. Pronto, só um pouquinho de tina, só um cheirinho de tina para dar uma afinada no... Epa! Tivemos uma leve erupção de primer aqui, tá? Vou começar da primer, tá? E já fiz nessa ordem, porque a gente começa dando primer sempre na parte de baixo, tá? Já falei isso para vocês nas outras temporadas, mas vou repetir, tá? Sempre começa a pintura do seu kit, pode ser carro, pode ser avião, pode ser tanque, sempre começa por baixo, tá? Por uma série de motivos, não é uma regra. Você não é obrigado a começar por baixo. É uma recomendação que o Chiquito está te fazendo. Começa por baixo, tá? Você quer um motivo? Primeiro, se der uma merda, né? Errou a diluição da tinta, o aerógrafo está cuspindo, fez olho de peixe, fez alguma coisa errada com o aerógrafo, com o problema de setagem, o problema vai aparecer na parte de baixo, não na parte de cima. E a parte de cima é o cartão de visita do teu kit, tá? Segundo, você vai pintar bonitinho, depois você vai virar ele no apoio. Se o apoio arranhar teu kit, vai arranhar na parte de baixo, não na parte de cima, que é o cartão de visita do teu kit. Então a gente começa pela parte de baixo, porque a parte de cima é mais importante. Então a parte de cima, ela precisa ser preservada. Isso é verdade, majestade, isso é verdade, tá? Mas é que tem uma coisa na aviação que é o seguinte, né? Isso é um assunto, a gente já conversei aqui em live, mas você é novo aqui, a gente traz esse assunto de novo. Geralmente, na aviação, de maneira geral, isso desde os anos 20 até hoje, geralmente, o flap, ele trabalha com pressão negativa. Como assim? Quando ele está recolhido, quando ele está fechado assim, é porque ele está pressurizado. Tá? Quando ele está fechado assim, é porque ele está pressurizado. Para você abrir o flap, você tem que liberar a pressão do sistema. Você libera a pressão do pistão e você tem um pistão que força a abertura. Então, você tem um pistão que libera a pressão e uma mola que libera a abertura, tá? Trem de pouso funciona desse mesmo jeito.
desse mesmo jeito. Tá? Trem de pouso também, quando ele está recolhido, ele está com pressão positiva. Quando ele está aberto, quando ele está para fora, ele está com pressão negativa. Para quê? Por que que eles funcionam desse jeito? Para caso você tenha uma pane hidráulica, por qualquer motivo, você consiga acionar esses dois mecanismos. Tá? Trem de pouso é importante, né? Você chegar em casa depois de um voo estressante com uma pane hidráulica, tá? Então, trem de pouso, para você ter alguma chance de seu trem de pouso funcionar numa pane hidráulica, ele só vai funcionar se a abertura dele for com pressão negativa. Você precisa, como que você vai pressurizar um sistema com uma pane hidráulica, com óleo vazando, sem óleo no teu avião, né? E o flap é a mesma coisa, porque o flap ele é um instrumento importante para pousos e manobras, principalmente em baixa velocidade, né? E tendo em vista que você está tendo uma pane, acredita-se que em pane você queira voar em baixa velocidade. Então, numa pane, é mais importante você ter sustentação em baixa velocidade do que você ter a asa limpa para diminuir arrasto. Talvez numa pane você queira um pouco de arrasto. Tá? Então, os mecanismos hidráulicos dos aviões, eles trabalham com pressão negativa. Então, o que acontece? É comum um avião parar num pátio, o cara desliga o motor, fecha a pressão, as coisas relaxam, né? O termo é esse, inclusive, o flap relaxa, ele cai, aí abre os flaps, tá? Então, por isso que é comum, por exemplo, avião de Segunda Guerra parado na pista, flap aberto, né? Alguns caças americanos a gente vê isso, porque os flaps trabalham com pressão negativa, você corta a pressão do avião, o flap vai relaxando, aí vai passando o tempo, ele vai abrindo, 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 né? Tem esse lance aqui também de descer para a gravidade, né? Os caras davam uma pancada no avião pro trem de pouso abrir, e alguns aviões têm um mecanismo manual, né? Tem a manivelinha, a bombinha, a chavinha, o pedalzinho, né? Depende do avião, e tem o abrir na pancada também, né? Você está com a pane hidráulica, você solta a trava do trem de pouso e puxa o manche, aí a alteração do G empurra o trem de pouso para baixo, tá? Só vai funcionar se tiver pressão negativa. Se for com pressão positiva, você está numa pane hidráulica, já era. Abre a carlinga e pula, né? Então, é comum, sim, tá? Isso que o Alex falou é uma coisa relevante, tá? Por isso que eu fui pegar o livro para mostrar por que que a gente tomou essa decisão. Porque é comum mesmo. O avião está parado no hangar, principalmente se ele está parado já há algum tempo, alguns dias, né? Um dia, dois... O sistema hidráulico vai relaxando, essas peças vão abrindo, vão abrindo mais. Então, pode ser que você pare um avião você pare o avião no pátio e você recolhe o flap. Aí você desliga o avião e vai dormir. Aí, com o tempo, vai relaxando a pressão, aquele flap vai abrindo. Vai abrindo, vai abrindo. Aí você vai pegar o avião no dia seguinte, dois dias depois, o flap está bem abertão. Aí você liga o avião da pressão, ou liga o avião no compressor, né? Porque tem um compressor para dar pressão no sistema. Pegou pressão, o flap volta para o lugar, né? Porque ele tava pré-setado para uma posição, né? Então é comum mesmo, tá? Isso que o Alex falou, né? Se a gente tivesse visto mais fotos de MiG-21 com os flaps abertos, eu teria feito mesmo, porque eu também gosto, também acho que dá um ar mais legal para o kit, tá? Mas não achei, né? A informação que a gente tinha do nosso referencial era diferente. Bom, vou dar primer, tá? Agora eu vou dar um primer mais levinho, não vou carregar tanto igual nas checagens de funilaria. Agora só vou só jogar uma poeirinha de primer aqui. Tá? Vou dar até uma travada no meu aerógrafo, porque com o frio eu tenho tido alguns problemas com esse thinner aqui de atacar os plásticos. E plástico da Edward é um plástico que está atacando muito na minha mão. Estou até ficando preocupado. Salve, Lex. Seja bem-vindo. 4 graus, eita. Esse aqui com 24 está dando uns problemas. Com 4. Então, estou reduzindo um pouco aqui na trava, né? Porque isso aqui é um AG8, né? Isso aqui gospe. Isso aqui bebe um thinner igual um diplomata álcool. Então, estou reduzindo bem aqui a...
a capacidade dele para tentar jogar o mínimo de tiner possível para não ter problema desse plástico atacando. O plástico da Edward é um plástico que não está rimando muito bem, mesmo com o tiner bom que a gente usa aqui, o Lux Nova 237. Um plástico que está me dando muita dor de cabeça também, mas é uma marca conhecida mundialmente por usar um plástico de péssima qualidade, é a ICM, né? Tinha alguém fazendo ICM aí hoje, toma cuidado, hein, que esse plástico de ICM tá um cocô. Alguns kits da ICM são um cocô por completo, não só o plástico, né? O plástico é só um dos N problemas do kit. Aqui tem uma janelinha, tá? O ideal seria mascarar ela, mas depois eu consigo limpar ela com debonder. Então eu vou deixar ela sujar, lá para frente a gente limpa ela, tá? Temos este recurso. E é uma janelinha bem sem vergonha também, né? Então depois dá até para simular ela com alguma coisa. Eu não vou me preocupar muito com ela agora, não. Senão, o que daria para fazer, né? Vamos mostrar uma solução interessante para essas janelinhas, né? Deixa eu limpar ela aqui, ó. É uma luzinha de navegação aqui, né? Quando ele abre o trem de pouso, ele abre essa luzinha para baixo aí. Debonder limpa ela, né? Mas eu vou fazer melhor, vou fazer um serviço mais limpinho. Vou usar uma ferramenta aqui muito raiz que vocês, modelistas Nutella, modelistas geração Z, não tem essa ferramenta, tá? Vocês me perguntaram onde arruma, tá difícil de arrumar, né? Tem na Micromark, tá? Vou usar um puncher. O kit veio com máscara para essa janela? Talvez tenha vindo, né? Veio com janela para tudo, né? Mas tô com preguiça de olhar. Vou ensinar uma coisa mais legal para vocês. Geraldão, seja bem-vindo, meu amigo. Vou ensinar vocês a usar um punch. Deixa eu ver se esse aqui é do tamanho da lâmpada. Esse aqui é do tamanho da lâmpada, né? Então a gente tem aqui o pivô do punch, tá? Deixa eu só não posso bater ele em cima do vidro, senão eu quebro o vidro. Deixa eu bater ele aqui, né? Esse pivô é dessa casinha aqui. Já tô vendo, todo mundo correndo atrás de punch. Ah, quero um punch, quero um punch. Esse daqui é da Micromark, pessoal. Quero um punch, Chiquito, quero um punch. O ideal aqui é usar um martelo, mas eu não vou nem precisar aqui, né? Não precisa de martelo. Vou usar a ponta do isqueiro aqui. Dá uma pinça. Mais fácil que destacar o da Edward.
fazer outro. Né? Serve tanto para você fazer buracos em superfícies, quanto para você aproveitar o subproduto do buraco. Né? Ele tem essas duas funções aqui. Sabe para que é bom isso aqui? Você que monta carro. Recortar. Não, peraí, fiz errado. Recortar as decais dos relógios do painel. Sabe aquela decal redondinha? Reloginho. Ou então você está precisando. Não, tá certo. Ou então, assim, você tem um relógio de um outro kit, precisa dar uma diminuída, precisa dar uma cortada nele para ele caber no kit que você está aproveitando. Estou fazendo alguma coisa errada, peraí. Ah, já entendi o que eu estou fazendo. Estou com problemas psicotécnicos aqui. Agora foi. Tem minha pinça. Não adianta nada fazer tudo isso e colar o negócio errado, né, Chico? Tenha dó, né, cara? Aí, pronto. Furador de cinto pode funcionar também, né? O furador de cinto você não tem tanto controle, assim, dos buracos, né? Esse aqui chama puncher, porque esse aqui é feito para usar para martelo. Então, se você tiver, por exemplo, com a fitinha é fácil de fazer, né? Mas se você tiver que recortar, por exemplo, uma folha de estireno, né? Esse aqui aguenta pancada. Pronto. Olá, Kino. Seja bem-vindo, meu amigo. Outro que tá passando frio aí, com certeza. Seja bem-vindo, meu amigo. Tem um pouco de medo quando o gaúcho está reclamando de frio, porque quando o gaúcho reclama de frio, porque está frio mesmo. E segundo que passa uns 2 dias, chega aqui, né? Às vezes mandar umas picanhas para nós, fica mandando frio. Mandar umas picanhas, umas loiras. Não, fica mandando frente fria para nós. Eu reclamei disso para um gaúcho uma vez, ele falou assim, não, mas a frente fria não é nossa, vem da Argentina. Maldito argentino. Tá faltando uma coisa aqui, né? Tá faltando. Eu vou terminar de dar o primer. Mas tá faltando uma coisa aqui. Que podia estar aqui já. As gôndolas. -15 graus em Porto Alegre e o gaúcho tá saindo de bermuda e camiseta na rua. Seja bem-vindo, Leone.
Eu vou fazer as gôndolas separadas, mas eu acho que eu nem tirei elas da árvore. Eu vou tirar elas da árvore e vou fazer elas separadas, porque o kit tem camuflagem, né? Elas vão atrapalhar na camuflagem, né? Mas seria interessante elas já estarem com primer, porque a hora que a gente pintar aqui a cor do fundo, a gente já lasca ele, tá? Também tô dando uma segurada boa no primer, além dessa questão do thinner tá atacando um pouco os plásticos da Edward. Eu tô dando uma dosada aqui porque uma das cores dessa versão que eu vou fazer é muito parecida com esse neutral gray do primer, né? Com esse cinza neutro, né? Então, se calhar eu ter que pintar cinza em cima de um cinza, vai ficar complicado assim de ver, vai ter pouco visual. Então, aqui é um primer bem funcional mesmo, só para constar que teve primer. Só para ter uma camadinha de carga com promotor de aderência. Mesmo porque a gente fez o teste, né? Poliéster do Tom nem precisa de primer, né? Funciona bem sem primer. A gente testou lá no Instagram. Deixa eu secar um pouquinho a parte de baixo. Vou achar as gôndolas. Eu não fiz as gôndolas porque elas estão nessa parte de baixo aqui. E eu não vi. Esse kit vem com um foguetão de decolagem. Já viram o foguete de decolagem do MiG-21? É legal pra caramba. Mas a versão tcheca não faz. Os eslovacos não tinham isso. Pelo menos eu não achei. Não achei. Eu vou fazer o armamento do manual. O que que é? Aqui tá cajambrada de drone aqui, mas a gente não precisa fazer todos porque eu vou fazer só o tanque externo aqui, desse aqui, né? Deixa eu mostrar. A versão tcheca tem que fazer com esse externo aqui. Tem que fazer não, né? Eu não achei referência de armamento eslovaco, então eu tô indo pela dica do manual. Tá? Então o manual deu um setup para mim de eslovaco, eu tô fazendo ele. E tem três tanques, né? O grandão e o de ponta de asa. Então, tenho que fazer o A15 e o A13. Vamos tirar. Então, vamos lá. Árvore A tá aqui. Deixa eu ver. Árvore D, árvore C, árvore A. Tá aqui, árvore A. Feira de Santana, Bahia, 22 graus. Eu sei, eu te entendo, Luiz. Eu sou casado com uma sergipana. Tá? Eu sei bem do que você está falando. Ah, deixa eu ver quais peças que é. Essa aqui eu não vou precisar, né? Que é o freio. Meu freio está ali. Eu preciso dar. Vamos ver. A7. Deixa eu tirar elas. Cadê meu alicato? Meu aligato.
Preciso dessa daqui, o A7. Boa. Preciso do A5, não. Do A14. A14 está aqui. A14. Aí eu preciso do drone central, que é o A11. Está aqui. E A13 também vou precisar, tá aqui o A13, ótimo. E o último é o A15. Fechou. Então, separei aqui os quatro, as quatro gôndolas, né? Ou se vocês gostam do nome em inglês, né? Os pilones. Bonito também, né? Mas pode chamar de gôndola também, que dá na mesma. Tirar as rebarbas dela aqui. Tirando a marca de injeção, né? Aqui do. Está ok. Uma rebarba com jeitão de pino que dá até um medo, viu? Essa daqui, o que, que é? Os afetes da vida. Até verificar se não é. Não, é isso mesmo, é lisinho. Vamos ouvir o saxofonista melancólico. Seu aerógrafo vindo do AliExpress foi taxado. Você ouve essa música? Seu lote de tintas da K foi extraviado, recolhido à perícia. O kit estava quase pronto, o canopi caiu no chão, ele não percebeu. Ele foi sentar na bancada, ele pisou no canopi. Ele
fez uma pizza com o Canopy. Vem, automaticamente vem essa música na cabeça. Será que eu vou conseguir acender essa vela? Quase não tem pavio. Aqui, ó. O pavio encolheu no frio. E tinha outra aqui, cadê? Rachou a decal na água. Toca essa música. A funilaria que você fez no kit abriu depois da camuflagem. Toca essa música. Seu kit vindo da China após uma longa estadia em Curitiba chegou para você sem ser taxado. E quando você abriu a caixa, o vendedor mandou o kit errado para você. Toca a música. Essa é a sua música escrevendo a reclamação no AliExpress. Vantagem de usar uma lâmina de vidro na bancada? Primer nos pilones ou nas gôndolas. Vantagem, vamos ver aqui, ó. Tá limpo. Você quer mais vantagem, Rogério? Você já não foi convencido ainda?
Ah, vou pintar alguma coisa no pincel aqui. Pintando no pincel. Acabei de pintar. Nossa, tem um delay entre o OBS e eu. Convenceu já ou ainda não? Precisa mais motivos. Boa noite, Mário, o cara das decais. Seja bem-vindo. Tá bom de vantagem, quer mais vantagem, né? Ah, eu preciso colar a decal no kit. Água. Jogar uma decal qualquer ali dentro. Ah, terminei de colar a decal. Quer mais vantagens ou tá bom? Você quer mais vantagem, eu dou vantagem. Puta, tô numa parte difícil aqui do kit. Preciso montar junto com o manual aqui. Poxa, caiu tinta em cima do manual. Poxa vida, meu Deus, caiu tinta em cima do manual. Estragou o manual. Não estragou o manual. Tá bom de vantagem, sim? Se eu mostrar mais uma, a gente mostra. Que é, certa vez comprei um kit em uma loja aí em São Paulo, faz tempo. Chegou uma caixa grande, um carro de controle remoto da crise de ponta. Toca essa música também. Ixi! Ah. Pode ter sido frustrante, mas rolou uma vantagem financeira aí, né? Né? Vai ter que devolver o kit, né? Vamos parar de enrolar, vai, que daqui a pouco tem que desligar. Eita, que marca de dedo é essa daqui? Quero marca de dedo no meu kit, não. Você tá louco? Vamos virá-lo com cuidado. Pronto. Ah, será que a minha tinta tá boa? É, tá boa, podemos usá-la aqui. Tá convencido de colocar vidro na bancada, Rogério?
frustrante, né? Se bobear, eu acho até. Eu sei de quem que você comprou isso aí. Lembro de ter visto algo semelhante acontecendo na original. Aqui, ó, tá? Sempre mantendo um ângulo de saída para o jato, né? Por isso que a gente trabalha assim inclinadinho, né? A nuvem tem que ir lá para fora, a nuvem não pode ficar presa aqui no kit, não. Tirar esses daqui da reta. Que eles estão tomando uma jatada de primer involuntária. Bem que essa distância aqui, né, que já não é mais tinta, que já é só o talco mesmo do primer voando. Só dando uma garantida aqui na máscara, né? Só para não forçar os papelzinhos voando aqui. Qualquer coisa eu boto. Dá para botar uma fitinha aqui também. Só para dar um. Sua compra saiu para entrega. Aí passa no final do dia, você ficou esperando o kit o dia inteiro, aí você entra no site do correio, tá lá. Destinatário não encontrado. Qual música que você toca? Mas eu tava aqui o dia inteiro. Bom, nosso kit está primado. Um verbo novo aí que eu já vi uma galera usando aí. Nosso kit está primado. Nós temos 2 horas e 47 de live. Toca o saxofone. Tem muitos momentos que a gente precisa.
do saxofone melancólico. Essa aqui é, Omar, é a trilha sonora oficial, o saxofonista melancólico. Bom, teremos mais uns minutinhos de live, mas eu vou deixar o primer secando, porque agora vai começar a pintura, tá? Agora vai começar a pintura, então é bom deixar o primer dar descansado. Esse primer seca rápido, mas a gente não tá falando só de secagem, né? A gente tá falando de cura também, e... Hoje está um dia bom para a aerografia, né? Se ela tivesse um pouquinho mais assim, de tempo de live, a gente podia até ter um aproveito melhor. Mas como daqui a pouco a live já acaba, então eu já vou abreviar ela aí uns minutinhos, tá? Para não forçar o primer, né? Para o primer não ficar incomodado. Uma camadinha bem leve de primer, né? Então é um primer assim que a gente tem certeza que não vai derrapar, não vai sair, o kit estava bem lavadinho, né? O kit estava bem desengordurado, que eu dei um banho nele hoje de manhã. É. Aí a próxima aula a gente já começa na pintura, já começa atacando um brancão nele aí, né? Que é a primeira cor dele, e o branco já vai servir de fundo, de base, de ancoragem para as outras cores, né? Nesse kit eu já vou fazer uma pintura, ela já vai sair modulada. Então vai ser diferente um pouco do 109 da segunda temporada, em que a gente fez um tratamento longo da pintura. A gente pintou, depois veio com as corzinhas. Tá? Nesse avião aqui, a gente já vai fazer uma aerografia modulada. Tá? Então a gente já vai fazer a pintura saindo na cor que ela precisa ter. Para modular o branco, eu preciso dessa cor do primer no fundo, e para modular as outras cores eu preciso do branco no fundo. Então uma coisa vai acertar na outra, tá? Aí depois, eventualmente, assim, depois que acaba a camuflagem, vai ter uns efeitos depois de pós-pintura. Vai ter uma sombra, algum acerto de modulação, alguma coisa assim, tá? Mas esse kit não vai ter pre-shading, né? Vocês sabem que eu não uso pre-shading. Tá? Mas já vai sair uma pintura modulada. Então já vai sair um negócio com efeito direto da aerografia. Tá? O pessoal que é padrinho aí já sabe de quem está falando, já foram bem treinados a respeito disso. Tá? E a gente vai aplicar isso aqui no uso desse kit aqui. Então a gente vai ter, a hora que a gente terminar a pintura já vai ter efeito, já vai ter modulação, já vai ter escape de luz, já vai ter lugar sombreado. Aí depois a gente só vai se ocupar de algumas técnicas para dar uma forçada ou outra, ou criar algum efeito que a gente não consegue criar assim de primeiro momento, tá? Então fiquem espertos aí, se vocês querem ver um jeito diferente, né? Um jeito de usar aerógrafo mais parecido com o que os ilustradores fazem, né? A gente vai abusar dessas técnicas aí nas próximas aulas, tá? E a gente encerra por aqui, lembrando, né, falando de aerografia, né, lembrando que amanhã, segunda-feira, temos o nosso workshop parte 4 de aerografia, tá? Você que vai assistir o workshop aí, vem com tinta, vem com aerógrafo, vem com pincel, vem com os gabaritos que a gente mandou na última aula. Se você não tem, pede lá que a gente disponibiliza para vocês, tá? Que a aula é bastante prática, tá? De segunda-feira. Vocês vão ralar bastante, tá? Acho que vai ficar só assistindo e dando palpite no serviço de vocês, tá bom? Amanhã tem a nossa live debate, né? Parte 2 aí dos eventos. Eu, o Fabiano Varanda e o Julião Conde, nós vamos, né, dar margem para vocês odiarem a gente mais um pouco. Tá? Amanhã, às 16 horas, essa live especial aí sobre eventos, parte 2, aqui no YouTube. Tá?
Segunda-feira a gente volta no Instagram. Então, padrinhos aí estão avisados. Segunda-feira a gente se vê aí no nosso workshop. Quer ser padrinho? Gostou do vídeo? Gostou do canal? Quer ser um apoiador? Quer ver mais conteúdos como esse? Vai sair os vídeos agora em julho, que a gente está gravando, né? Vem ser um padrinho, vem ajudar aqui o Chiquito a manter o projeto aqui funcionando, né? Aproveito para agradecer, cadê? Agradecer todos os padrinhos aqui do Blog Chiquito, tá? Essa aqui é a lista da semana passada, já entrou uns nomezinhos novos aí para colocar, mas a gente vai atualizando aí aos poucos, né? Agradecendo a todos vocês aí, 80 e poucos padrinhos, tá? Vem ser padrinho, vem ajudar a gente aqui a manter o canal, manter a internet paga, pagar o StreamYard, que cobra a gente em dólar, né? Vem dar essa força aqui pra gente estar sempre disponível aí, entretendo, inspirando e ensinando você na arte do Plástico Modelismo. Tá? Então, acessa lá o... Não, não é esse aqui, você já começou. Acho que isso, esse aqui, pronto. Acessa lá o apoia.se/blogtiquito. Vem fazer parte aí da equipe de padrinhos do Blog Chiquito. Agradecer aos patrocinadores, a Savit Modelismo, a Factory Modelismo, a Prime Hobby, a Decalques Brasil e a Tom Colors pela parceria, pela ajuda, pela confiança no trabalho da gente. Tá? Não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixa seu joinha aí, se você não deixou seu like, deixa seu like aí, se inscreve no canal. Compartilha esse vídeo para os amigos aí, né? Para a turma do pôquer de terça-feira, né? O pessoal do futebol de domingo, né? O pessoal que pedala aí, tá frio, o pessoal não está indo pedalar. Compartilha esse vídeo para eles aí, vamos achar novos modelistas, vamos criar novos modelistas com os vídeos do Blog do Chiquito. Segue a gente também lá no Instagram, @blogchiquito. Estamos ao vivo lá duas vezes por semana, às segundas e quintas-feiras, ali por volta das 10 horas, tá? Não é vagabundo igual o Chiquito, você trabalha nesse horário, você não pode ficar vendo desocupado, falando de kits às 10 horas da manhã. Fica salvo lá no IGTV, tá? Você pode assistir a hora que você quiser, quando a patroa estiver assistindo a novela, você bota lá no IGTV do Blog Chiquito e assiste nós lá também, tá bom? Para quem está chegando hoje aí, nossas lives são sempre aos sábados às 16 horas, quartas às 19 horas. Isso significa que quarta-feira, dia 7 de julho, olha pessoal, a gente já está no segundo semestre do ano, tá? Ou a gente está no quarto semestre de 2020, né? Que ano cumprido. Ah, estamos começando, não sei nem mais a conta, mas estamos começando o mês 19 do 2020. É, dia 7 de julho, às 19 horas, a gente volta aqui para começar a pintura do nosso MIG 21. Tá bom, pessoal? Agradecer aí, ó, o saxofonista melancólico do canal Quero Relaxar, trilha sonora aqui do canal, tá? Meus amigos, fiquem bem, fiquem em paz. A gente volta segunda, a gente volta na quarta aqui no YouTube, segunda lá no Instagram, segunda tem workshop, aguardo todos vocês lá, tá bom, pessoal? Um ótimo fim de semana para vocês, fiquem bem aí, curtam o domingo de vocês. E a gente se vê por aí. Quem puder aí ficar até o final das vinhetas, né? Fazer um jabá, ajuda o Chiquitão aqui, tá? Beijo, YouTube. Vou embora. Vou passar um fim de semana com a patroa. Fui. Essa live é um oferecimento dos padrinhos do Blog do Chiquito. Seja você também um padrinho do Blog do Chiquito e colabore com a manutenção do canal. Os padrinhos recebem muitas vantagens, como acesso a um grupo exclusivo de WhatsApp, workshop e aulas fechadas e exclusivas, materiais de apoio,
conteúdos do blog como vídeos e podcast em primeira mão, acesso ao grupo de montagem do blog e descontos incríveis nas empresas patrocinadoras do blog. O padrinho também recebe acesso antecipado a promoções e distribuição de brindes. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito e escolha uma campanha. Temos campanhas a partir de R$ 5,00. Link está na descrição do vídeo. Conheça o curso de plástico-modelismo do professor Chiquito. Já são 14 anos de experiência lecionando plástico-modelismo e treinando modelistas para competições. Mais de 300 modelistas já foram treinados pelo Chiquito e centenas de prêmios conquistados com alunos. Aprenda plástico-modelismo montando seus kits, sempre com aulas presenciais para a cidade de São Paulo ou aulas virtuais, sempre ao vivo, para todo o Brasil e para o mundo. Aprenda aviação, militaria, autos, navios e o que mais você quiser montar. Do básico ao avançado, aerografia, montagem de dioramas e figuras. Aulas com horário marcado. Mas atenção, as vagas são limitadas. Para mais informações, agenda e valores, entre em contato com o número ou e-mail que está na descrição do vídeo. Ah, e vale lembrar, todos os modelos desse comercial são modelos dos alunos do Chiquito. Venha ser um aluno do professor Bruno Chiquito, 14 anos lecionando o plástico-modelismo. Esse vídeo é um oferecimento de Savite Modelismo, móveis modulados e acessórios para bancada, o melhor do MDF para o seu hobby. Savite Modelismo, acessórios artesanais para loucos por miniaturas. Acesse o site. Factory Modelismo, ferramentas, acessórios e figuras impressas em 3D para o plástico-modelismo, feita com as melhores impressoras do país. Conheçam as novas figuras feitas em 4K. Factory Modelismo. Acesse o site. Prime Hobby, revendedor oficial Amo by MIG, Drico Special Color e MS Publicações. Venha conhecer a linha de insumos, artigos para dioramas e tintas. Prime Hobby, a sua loja de insumos para plástico-modelismo. Decalques Brasil, decalques especiais sobre encomenda. Revenda oficial FCM, decais para carros, aviões, militaria e muito mais. Trazendo para o Brasil a novidade dos decais 3D da Quinta Estúdio. Traga seu projeto para cá. Decalques Brasil, especialistas em viabilizar o seu hobby. Tom Colors, tintas e cores especiais para o plástico-modelismo. Primers, cores especiais, sets completos, vernizes e tintas poliéster para aerógrafo. Cores especiais sob encomenda. Acesse o site Tom Colors, colorindo o seu hobby. Link na descrição.